Toda mulher sonha com um cabelo macio, sedoso, lindo. E este sonho está pertinho de você agora. O Cidinho lançou uma verdadeira caça ao cabelo ideal para ser transformado. O primeiro Transforma Cidinho. Gente, eu estou aqui no feirão. É, no feirão. Eu vim aqui com o Cidinho para fazer o primeiro Transforma Cidinho. Aí sabe o que me acontece? Você não vai acreditar. O Cidinho tá tão ansioso pra achar aquele cabelo, que ele passou mal. Olha, ele tá sofrendo de uma alteração por causa dessa ansiedade. É bom se controlar, hein, Cidinho? E tome cuidado dessa pressão. Está 14 por 10 essa pressão. É a ansiedade mesmo. Quando a gente achar o cabelo mesmo, com certeza aí os batimentos vão baixar, vai ficar tudo normal. Sendo a Patrícia do Vista Alegre e a Luísa da Linha 6 as escolhidas desta primeira edição. Gente, encontramos vários cabelos. A Cidinho pré-selecionou dois. Aqui dessa trabalhadora, aqui do feirante, que tem a sua banquinha aqui toda ajeitadinha. Qual que é seu nome? Luizene, mais conhecido por Luísa. Luísa, você é daqui da cidade? Não, lá do Fito, da Linha 6. Da Linha 6? Linha 6. Tá feliz de ter sido selecionada? Sim, tô feliz. Topa tudo? Topa tudo. Vamos transformar geral? Vamos transformar geral. Menina, então você vai marcar seu horário com o Cidinho e o seu cabelo vai ser transformado. Tá bom, obrigada. Patrícia, você tem quantos anos? 14. Aceita também? Aceito. Vamos tratar esse cabelo? Vamos. Cidinho falou que seu cabelo ele tá um pouquinho desidratado, que ele vai fazer um tratamento de hidratação, de hidratar o seu cabelo. Tá aceitado? Tá. Após um dia de transformação, que começou às 9 horas da manhã, contou com um delicioso almoço servido ao meio-dia, no próprio salão e pelos gêmeos restaurantes. Vindo o dia chegou e a transformação foi um sucesso. Patrícia, depois de um dia inteirinho aqui no salão, na companhia do Cidinho, das meninas que trabalham com o Cidinho, valeu a pena? Valeu. Gostou do resultado? Gostei. Ficou linda, né? Obrigada. Gostou do dia? Adorei. E sabendo que vocês até almoçaram aqui? Sim, almoçamos e comida boa. Gostou? O dia foi delicioso. Nossa, foi maravilhoso. Sentindo uma princesa? Hoje sim, uma princesa. Quem quer participar da promoção? Olha, parece aqui no Cidinho. E aqui tem dom. Aqui sai bonita. Para quem deseja participar da promoção Transforma Cidinho, é só enviar um e-mail com foto para ktvcanal15@hotmail.com ou deixar uma cartinha com foto no Cidinho Hairstylist ou na KTV.